Fala pessoal, bem-vindo ao canal Baracho Tech para mais um vídeo. Dessa vez estarei trazendo para vocês um unboxing e também alguns testes com o microfone da Fifine. O modelo é o K670. Eu adquiri este microfone aí pelo AliExpress, né, no último dia 29 aí de março, e em apenas 11 dias corridos eu recebi o microfone aí. Acompanhem o vídeo até o final para saber aí os testes, né, se vale a pena estar adquirindo esse microfone. E se você ainda não é inscrito no canal Baracho Tech, inscreva-se, deixe o seu like e ative as notificações para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Chega de enrolação, bora pro vídeo. Bom pessoal, estarei trazendo um unboxing para vocês da minha nova aquisição do AliExpress. É o microfone da Fifine, é o K670. Eu adquiri ele aí na última promoção que teve aí de aniversário, né, do AliExpress. Inclusive eu trouxe um vídeo aqui no canal, se você ainda não conferiu aí, vou deixar nos cards. Essa encomenda aqui ela chegou muito rápido. Bom, eu adquiri essa encomenda no dia 29 de março e hoje já é dia 9 de abril, ela chegou aqui em 11 dias corridos, né? Prazo muito bom, hein? Então o AliExpress ele vem entregando aí com prazos bem interessantes, né? Inclusive eu falei sobre isso aí anteriormente no vídeo aqui do canal, onde eu mostro aí algumas outras experiências aí que eu tive no AliExpress, né, e explico aí dessa nova política aí de entrega, né, que os produtos estão chegando aí bem rápido, tá? Então menos de 30 dias aí os produtos já estão chegando aí aqui no Brasil, tá? Então chega de enrolação, vamos abrir essa encomenda aqui, vamos ver se chegou o produto aqui certinho. Então, ó, a embalagem aqui, ó, Fifine Technology, tá? Está lacradinho o produto. Vamos estar abrindo. Então, aqui temos um folhetinho, né, um manual de utilização, que está nosso microfone. Podem ver que ele é bem compacto, tá? Ele não ocupa espaço, o tamanho dele, ó. Menor que a minha mão. Acompanha aqui um cabo, né, que vai ser de alimentação dele via USB. E aqui é o suporte aí para estar colocando ele aqui em pé. Vamos montá-lo rapidamente aqui. Esse suportezinho aqui para você fazer um encaixe em outro suporte, né, de adaptador.
E aqui a alimentação dele. Encaixa aqui na parte inferior. Aqui está. Agora sim, o canal vai ter uma qualidade muito boa aqui de áudio para as gravações. Uma excelente aquisição aqui do canal. E agora eu vou estar trazendo para vocês os testes aí com esse microfone. Bom, pessoal, agora estarei fazendo alguns testes, né, com o microfone. E estarei utilizando um programa que é Audacity. E irei fazer uma gravação simultânea, né, entre o microfone e o microfone do meu celular, né, que era o que eu estava utilizando aí para fazer as gravações dos vídeos, para vocês notarem aí a diferença. Então, na tela aí do vídeo aí, eu vou estar alternando entre o áudio do meu celular e o áudio do microfone. E vocês tirem suas próprias conclusões aí quanto à qualidade aí do áudio. Então, enquanto isso, eu vou estar mostrando para vocês o vendedor aí que eu adquiri o microfone. O produto foi postado aí rapidamente, em apenas um dia após o processamento da compra. O vendedor já postou. E também o tempo, né? Como eu já informei para vocês aí, foram 11 dias corridos. Então aqui vocês podem observar, dia 29, né, eu fiz o pedido e recebi no dia 9, né, 29 de março, recebi no dia 9 de abril. Então esse daqui é o preço atual aqui do microfone, né? Então vai variar aí de acordo com o dólar, o dia que você estiver assistindo esse vídeo. E também o cupom de desconto, né? E se você tiver uma primeira compra aqui no AliExpress, o cupom de desconto vai ser maior. Tem outros modelos aqui também de microfone, né? Esse modelo aqui, o K670, ele tem um bom custo-benefício, né? Ele não é tão caro e ele já entrega uma excelente qualidade aí de áudio. Então aqui tem mais algumas informações aqui, é bom vocês darem uma olhada aqui no anúncio. Então eu recomendo muito aqui a loja da Fifine, né? Eles têm excelentes avaliações, né? 4.9, 1.794 avaliações, 4.620 pedidos. E eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Quem quiser adquirir aí, utilizem o meu link aí. Com isso aí vocês vão estar ajudando o canal aí, Baracho Tech. Tá bom? É um link de afiliados. Agradeço desde já se você acompanhou o vídeo até o final. Se ainda não deixou, deixe o seu like. E se inscreva no canal Baracho Tech, caso não seja inscrito. E ative as notificações. Continue acompanhando o nosso conteúdo semanal tecnológico. Chegará mais uma encomenda essa semana do AliExpress. E em breve, novo vídeo no canal. Não percam. Acompanhe nosso Instagram, @baracho_tech. O link estará na descrição do vídeo. Um grande abraço e até a próxima!